Muito bem, crianças. Aonde há muita algazarra, alguma coisa está fora da ordem. Eu acho que com essa mistura de negros do sul e mulheres do norte, todo mundo falando sobre direitos, o homem branco vai entrar na linha rapidinho. Aqueles homens ali dizem que as mulheres precisam de ajuda para subir em carruagens, que devem ser carregadas para atravessar valas e que merecem o melhor lugar onde quer que estejam. Nunca, ninguém jamais me ajudou a subir em carruagens ou me ajudou a saltar sobre poças de lama e nunca me ofereceram melhor lugar algum. E eu não sou uma mulher? Olhem para mim. Olhem para os meus braços. Eu arei, eu plantei, eu juntei a colheita nos celeiros e homem algum poderia estar à minha altura. E eu não sou uma mulher? Eu poderia trabalhar tanto e comer tanto quanto qualquer outro homem, desde que eu tivesse oportunidade para isso. E suportar o açoite também. E eu não sou uma mulher? Eu pari 13 filhos e vi quase todos eles sendo vendidos para a escravidão. E quando eu clamei a minha dor de mãe, ninguém, além de Jesus, me ouviu. Eu não sou uma mulher? Daí eles falam dessa coisa da cabeça. Como é mesmo que eles dizem? Isso, querido. E o que é que isso tem a ver com o direito das mulheres e o direito dos negros? Se o meu corpo não tem mais do que um quarto e o seu está cheio, por que então você me impediria de completar a minha medida? Daí aquele homenzinho de preto ali diz que as mulheres não podem ter os mesmos direitos que os homens porque Cristo não era mulher. De onde o seu Cristo veio? Hã? De onde o seu Cristo veio? De Deus e de uma mulher. O homem não teve nada a ver com isso. Se a primeira mulher criada por Deus foi forte o bastante para virar o mundo de cabeça para baixo por sua própria conta, todas essas mulheres juntas aqui devem ser capazes de consertá-lo, de colocá-lo do jeito certo novamente. E agora que elas estão exigindo fazer isso, é melhor que os homens as deixem fazer o que elas querem. Agradecida a vocês por me escutarem. E agora, a velha Sojourner não tem mais nada a dizer.